da Grota! Filho da Grota! Todo mundo sabe que Rio Grande do Sul está passando por um momento muito difícil, muito complicado. Então vamos tocar a música do Rio Grande do Sul e todo mundo que está assistindo esse vídeo aí agora, façam as suas doações, qualquer coisa que você doar para ajudar os gaúchos. Os gaúchos são guerreiros, batalhadores e espelhadores. Então vamos assim, ó. Fui criado na campanha, na jundema e capim. Pois é que eu canto assim, na beleza meu passado. Perto de um fogo de chão, os cabelos em fumaça. Quando o homem se ladava, a chaleira de casa do canel tinha. Eu pingo de arreio, me lixo na estrelaria. Eu canto uma saradura, sai cantando e boleirada. Eu escuro, grito, doce, que lá não vem que estrela deixa tudo dormir. Se na boca da noite me aparece um zumbinho, me vinte a perna de casa, pratica toda pegada. Thank you.